Precisamos achar um espaço para passar. Estamos perdendo tempo. Está com pneus lentos, mas está mantendo a diferença sobre o carro da frente. E isso é bom. Segundos de diferença. Mais rápido, mais rápido. Achamos que o carro à frente está acelerando tudo e dando o máximo do motor. We'll be right back.
balanceamento dos freios caso precise. Sua posição piorou. Você é o nono. O KERS está desativado. Estamos avaliando o problema. Está tentando aumentar a distância. Ele está acelerando com tudo e dando o máximo do motor. Ativado de novo. O pessoal resolveu o problema. Recebemos uma punição com o drive-thru porque você passou reto em mais de uma curva. Passe pelos boxes em no máximo 3 voltas. O carro...
carro atrás de você está acelerando tudo e dando o máximo do motor. Atenção, você tem que abrir para o carro de trás. Paradas previstas. Cuide bem dos pneus.
saiba que você ainda tem uma boa reserva de combustível e pode tentar forçar mais o ritmo se necessário. A dianteira foi danificada, mas fique na pista a não ser que isso cause problemas. Você precisa abrir para o cabo de trás, ele vai dar uma volta.
duas voltas. Décimo lugar, parabéns pela corrida.